Corta. Por quê? Tirei sapo, porque na hora que tava abrindo eu tava tudo. Ah. Tá parado. Tá. Como é que tá ali? Tá bom o quadro? Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Depois de muitos pedidos que eu recebi pra testar a famosa máscara que retira cravos, a máscara preta ou black máscara, eu decidi testar e optei por essa máscara em específico. Eu vou deixar a foto, que é melhor de ver. Eu optei por ela porque eu recebi boas recomendações de que seria algo que, além de retirar os cravos, também deixa uma pele bem tratada, bem macia, e a longo prazo a máscara ela se torna realmente um tratamento e vai ficando cada vez mais escasso a proliferação de cravos. Como eu sempre faço limpeza de pele uma vez na semana ou uma vez a cada 15 dias, é difícil o meu rosto ter alguns cravos assim visíveis, que vale a pena mesmo, né, fazer uma resenha, fazer uma demonstração da eficácia da máscara, porque ela serve para retirar cravos, então precisa ter cravinhos ali. E aí por isso eu convidei o meu marido e ele me ajudou nessa demonstração aí, nesse teste. Gente, eu vou deixar o link do site onde tem essa máscara aqui na descrição do vídeo, tá? Demorou em torno de 1 mês e 20 dias para chegar essa máscara até mim. Eu não costumo muito fazer indicações de site, mas se é de um lugar que eu conheço e que eu confio, então eu acho que não tem problemas nenhum. Lá tem várias coisas bacanas e eu também tenho mais coisas do site para mostrar para vocês, que veio junto, mas aí assunto para outro vídeo. E também tem um cupom de desconto, de 15% de desconto, que o cupom vai estar aqui na descrição também, é só digitar lá o cupom. E o frete é super baratinho, então super compensa. E vamos ao teste, né? Então meu marido estava com a pele limpa, ele lavou o rosto com sabonete de ácido glicólico, porque no geral é o que eu uso aqui em casa, mas aí pode ser com qualquer sabonete. Aí eu comecei a aplicação da máscara, eu procurei aplicar onde ele mais tem incidência de cravinhos e também uma generosa camada de máscara, sabe? Ela demora um pouco pra absorver na pele, eu creio que foi quase meia hora aí de espera. Então a gente esperou esse tempão todo e comecei a tirar a máscara. E tipo, é um filme mesmo, né? Pega a pontinha e vai tirando tranquilo. Gente, eu até me surpreendi assim com o resultado, levando em consideração que foi a primeira aplicação, assim, foi o teste mesmo da máscara, né? Eu tentei mostrar aí na câmera, nas imagens, né, bem de pertinho, os cravinhos que saíram ali, retirou sim alguns cravinhos, eu consegui ver na pele dele que alguns lá que outros ainda ficaram, mas eu creio que seja normal. Da próxima vez que a gente realizar a aplicação da máscara, eu vou aplicar o amolecedor de cravos na pele dele, porque fica mais molinho, fica melhor de retirar. O que eu gostei muito é que a máscara não agride a pele, então eu acho que super vale a pena. E é uma máscara que tem 60 gramas, então é produto pra caramba. A aplicação a gente vai fazer uma vez na semana. E alguém me perguntou se essa máscara pode ser usada na limpeza de pele. Com certeza pode ser usada. Então tu vai lavar tua pele, se tu não tem um amolecedor de cravos, tipo assim, tu lava a tua pele com sabonete, né, vai ficar úmida e deixa ali uns 3 minutos com aquele sabonete, com aquela espuma. E aí tu enxágua a tua pele, retira o sabonete, retira a espuma e deixa a pele sequinha. E aí vem com a extração de cravos e aí coloca a máscara. Por que esses 3 minutos de sabonete na pele? Porque a pele vai ficar bem úmida, os cravinhos vão ficar molinhos e vai ser melhor de retirar. Eu espero que vocês tenham gostado, muito obrigada pela companhia. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo.